Bom, é com muita honra, com muita emoção, eu sei que eu até vou tomar uns puxões de orelha depois, né? Mas tudo bem. Eu quero convidar aqui uma pessoa muito especial, que já está se escondendo ali, para que tenhamos a honra de homenageá-la pelo seu aniversário. E essa pessoa, ela, o Otaviano, todos os diretores e colaboradores têm um carinho muito grande por ela. E eu, pessoalmente, tenho muito mais. E eu sei que ela tem muito carinho por nós, pelo hotel, e por mim nem se fala. É, nesses mais de 20 anos que nos conhecemos, vivemos muitos momentos de alegria, de parceria. E se Deus quiser, isso aí se repetirá por mais 30, 40 ou 50 anos. Afinal, hoje ela está fazendo apenas 20 anos. Eu gostaria de convidar aqui a Leni, que já está tomando meu vinho ali para tomar fria coragem. Vem cá, Leni! Uma salva de palmas aí para essa cara. E eu gostaria de convidar também todos os amigos da Leni para que venham para cá, para que a gente faça aí uma filmagem bacana com vocês. Podem vir para cá. Os amigos da Leni lá das Minas Gerais, os amigos da Leni de Caldas Novas. Aí, que coisa mais bonita. Faz muito tempo, tá certo? Então, já passou. E é isso aí, Felipe.
felicidade para você. Mais uma salva de palmas para ela, só o ano que vem a gente tem a oportunidade de homenagear ela mais uma vez, fazendo os 21 anos de idade. Parabéns!